Olá, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Vamos começar agora aí a nossa live e vamos dar uma boa adiantada hoje na nossa paisagem. Deixa eu só ajeitar aqui ainda um pouquinho aqui a câmera tal. Bom, vou subir aqui um pouco. Eu vou trabalhar essa parte embaixo, então eu vou dar uma subida, tá? Então, galera, primeiro eu vou botar o plástico aqui na paleta para começar a colocar as cores. Desejo a todos uma boa noite. Deixa eu só colocar aqui a música para funcionar, porque não tá saindo o áudio. Beleza? Itamar, boa noite. Ana Lúcia, boa noite. Tina, boa noite. Beleza, Tina. Tina tá a 4 horas de diferença da gente, né, Tina? Fátima, boa noite, Fátima. Deixa eu só ajeitar aqui, vocês vão se ajeitando aí também para a gente começar o trabalho, tá bom? Eu não sei o que é que vocês estão achando dessa paisagem, se tá ficando legal, se não tá. Lembrando que a gente trabalhou só com 4 cores e o branco. Eu vou repetir as cores para trabalhar essa parte aqui embaixo. Agora vamos trabalhar essa outra parte aqui. 4 horas de diferença. Então, se aqui é 7, lá já são 11 horas da noite, né? 11 horas já é bem tarde. Eu sempre durmo tarde. Geralmente eu vou dormir de 1, 2, 3 horas da manhã. E também acordo tarde. Geralmente eu me acordo às 9 da manhã, às 8, 7h30. É a hora que eu estou acordando. Eu durmo em média por dia. Eu durmo de 6 a 7 horas por dia. Deixa eu só ver aqui o som. O que é que aconteceu que não está saindo som? Bom, então sejam todos bem-vindos. Eu sou o Alexandre Freitas, esse é o nosso canal de arte e vamos para mais uma etapa. Então é o seguinte, ó. Nessa fase aqui a tela já ficou seca, estão vendo? Já não está mais melando. Américo, seja bem-vindo. Obrigado, Tina. Meu amigo Newton, beleza? Na live passada, Cecília, minha filha, ficou falando comigo aqui, chamando pai, pai, mas eu não vi que era ela. E hoje eu atrasei um pouquinho também por causa dela. Ela pediu para comprar, estava com vontade de comer chocolate. Ela não é de comer besteira, mas ela disse que queria comer chocolate. Aí eu parei, fui comprar um chocolate para ela. Eu também fiquei com vontade. Quando ela falou em comer chocolate, aí também me deu vontade de comer chocolate. Por isso que eu demorei um pouquinho. Eu fui ali comer um chocolate, tá? Mas eu não sei se vocês. Não sei se quem é que gosta de chocolate aí. Mas eu sou um Eu sou um chocólatra. Então vamos lá. Então é o seguinte, ó. Eu vou pegar aqui. A primeira coisa que eu vou fazer é pegar o óleo de linhaça com o diluente. Tá aqui, ó. Óleo de linhaça com diluente. E aí eu misturei o meio a meio. E criei esse líquido aqui, ó. Esse líquido aqui, ele é uma mistura de óleo de linhaça com diluente. Eu chamo ele de milho, tá? Eu chamo ele de milho. Essa tinta que eu estou trabalhando é uma tinta óleo, tá? É tinta óleo. Beleza? E esse produto que eu estou trabalhando é o milho, ok? Então, o nome desse produto é o milho. E eu fiz uma mistura de óleo de linhaça com diluente. Isso para trabalhar com a tinta pura. Por isso que o nome dessa técnica é gordo sobre magro, tá? Então, passar o milho na tela faz parte dessa técnica que é para a tinta poder correr na tela. Então, eu vou pegar aqui uma vasilhinha plástica
mas pode ser de vidro, pode ser de metal, pode ser de plástico. Essas daqui que eu uso são feinhas, né? Mas é sobra dos garrafões de água. Mas para não jogar fora, eu reaproveito, tá? Eu tento reaproveitar. Então vou pegar aqui, ó, vou pegar, vou tirar o excesso, tirei o excesso, estão vendo aí, que não pode escorrer na tela. E aí eu vou passar na parte que eu vou querer trabalhar. Ou você passa nela toda se você tiver tempo para trabalhar o dia todo, ou você passa só na parte que você quer trabalhar, que é o que eu vou fazer. Eu não vou passar nela toda, porque eu quero adiantar, principalmente hoje, essa parte aqui embaixo. Eu só faço isso porque eu quero trabalhar agora com a tinta pura, para a tinta poder correr na tela, tá? Para a tinta não ficar travando na tela, eu faço isso. Só por esse motivo, tá? Não tem outro motivo. Você pode também fazer isso aqui com suas tintas velhas, para você hidratar a tela, para a tela não ficar muito seca, tá? Durante algum tempo, tipo você tem uma tela na parede que você não envernizou, você só pode fazer isso com telas que você não envernizou. Se a tela tiver envernizada, não adianta fazer isso aqui, tá? Não adianta. Isso aqui é só em caso de você não tenha envernizado a sua tela. Se a sua tela já tiver envernizada, não adianta fazer isso, beleza? Isso é só em caso. Não gosta de doces. Eu gosto de doces. Eu sou praticamente uma formiga. Bom, eu me contento, assim, eu não como constantemente, porque eu sei que faz mal, né? Mas eu amo chocolate, gosto de chocolate, gosto de massa, gosto muito de frutas, gosto muito de verduras, eu gosto de comida, eu amo comer, eu sou uma pessoa que eu gosto de comer. Eu viajaria só para comer, que chama-se turismo gastronômico, né? Você sai da sua terra, do seu lugar, vai para outro lugar só para comer. Eu, com certeza, seria fácil um turista gastronômico. Agora, deixa eu ver quem foi que falou comigo aqui para eu responder, para não pular ninguém, né? Itamar Barbosa, boa noite. Ana Lúcia Souza, boa noite. Tina, boa noite. Fátima Carreira, boa noite. Cristina Lima. Cristiana Lima, mas aqui está Cris Lima. Gabriela, boa noite. Gabriela, seja bem-vinda. Elza Souza, boa noite. Meu amigo, meu irmão, José Newton, seja bem-vindo. Fátima Correia, obrigado, Fátima. Américo, de Portugal, seja bem-vindo. Wilson Xavier, meu amigo, seja bem-vindo. Maroca, seja bem-vinda. Todos são muito bem-vindos na minha live. O que eu vou pedir é para quem quiser compartilhar, dá uma compartilhada aí, tá? Bom, eu estou pintando aí uma série grande de pássaros. Hoje eu coloquei moldura em algumas. Deixa eu mostrar para vocês uma tela minha com a moldura. Uma moldura bem simples, tá? Mas é uma moldura que dá muita beleza. Olha esse trabalho, como ficou bonito com a moldura. E aí, ficou legal ou não ficou? Ficou show, né? Essa moldura é uma moldura feita com a madeira barata. Aí ele, depois de cortar com a madeira, ele dá uma cozinha à madeira. Olha aí essa tela. Esse é o sanhaço cinza, o azul, né? Beleza? Esse é o sanhaço no mamoeiro. Agora, essa aqui é o Bentivi na goiabeira. Olha aí o Bentivi na goiabeira. Esse é o Bentivi na goiabeira. Olha aí o galho da goiaba.
Ribeirão das Neves, Anselmo, meu amigo, seja bem-vindo. Obrigado, Maria. Maria da Conceição, bem-vinda. Kleber Salvador, bem-vindo. Obrigado, pessoal. Meu amigo Anselmo Nil. Anselmo Nil, galera, tá lutando aí para monetizar o canal dele, tá? O canal dele tem quase, eu acho que já passou de 1000, né, Anselmo? Mas quem puder, não foi inscrito no canal de Anselmo, dá uma acompanhadazinha lá no canal dele. Ó, aqui eu peguei a paleta, revesti com plástico, beleza? Aqui a gente chama isso de plástico papel filme, mas na verdade eu chamo de plástico filme, porque isso não é um papel, né? Isso é um plástico. E, olha, 1220, vamos dar uma... Quem não é inscrito no canal de Anselmo, dá uma entradinha no canal de pintura também, ele é professor também, beleza? E a gente vai ajudar aí o amigo, 1220, vamos dar uma subidinha hoje aí nesse canal. Então vamos lá, agora eu vou trabalhar essa parte aqui, eu vou começar a colocar as cores, quem quiser anotar, pode começar a anotar, beleza? Vou colocar primeiro o amarelo indiano. Se você quiser saber o número do amarelo indiano, é o 52, tá? 52. Eu vou colocar aqui também o verde esmeralda. Coloca aí branco de titânio. Coloca aí nas tuas anotações. Verde esmeralda. Coloca aí azul cobalto, só. Poucas cores, né? Pouquíssimas. Às vezes a beleza da pintura também vai muito pela referência. É bom você procurar uma boa referência, tá? Quanto mais bonita a referência, mais rica, mais belo vai ficar o quadro. Agora, toma cuidado para não colocar informação demais numa paisagem, beleza? Se ficar com muita informação, também não fica muito legal, tá? Tem que ter cuidado com isso aí. Meu amigo Anselmo, eu posso até lhe chamar de meu irmão Anselmo, porque eu gosto tanto de Anselmo Nil, que para mim, eu nem o conheço, mas assim, é um amigo que de um coração, porque você percebe quando a pessoa é uma pessoa do bem, né? E o Anselmo é uma pessoa que eu tenho uma admiração muito grande, né? Ele, o amigo do canal, como é o nome dele? É o... Agora eu esqueci. Que o canal lá é tudo com ele, né? Bom, deixa eu falar com vocês também sobre esse amarelo aqui que eu vou usar hoje. Ele é o amarelo transparente, é o 110. Ele é muito bom para dar alguns pequenos brilhos, tá? O Zé Arantes, né? E a Val também. São pessoas que eu tenho aprendido a admirar demais, beleza? Eu também quero falar sobre o Aloysio Fernandes, o José Rosário também, que é uma pessoa fantástica, tá? Quem quiser conversar com ele, com certeza ele vai dar toda a atenção para vocês. Eu não tenho muita amizade com o José, mas eu só ouço falar bem dele. Eu pretendo logo, logo começar a ter uma amizade aí com o José Rosário, porque eu sei que é uma pessoa totalmente do bem. Então as cores são essas, sempre baseando, ó, amarelo, azul e vermelho, tá? Quando eu não quero colocar azul, eu coloco verde, porque verde tem azul. Mas aqui eu vou colocar um pouquinho de azul para dar uma perspectiva. E aí eu vou começar a trabalhar agora pequenos detalhes. Também falar sobre o... São pessoas que eu conheci aqui na internet, mas que são pessoas assim que você vê, que são pessoas que têm uma luz, né? Que têm uma luz. É porque eu esqueço o nome dele o tempo todo, eu esqueço, eu não consigo memorizar o nome dele. Mas ele também é do canal, é o Galego, o loirinho, né? Me esqueci o nome dele agora, é o... Eu vou lembrar, galera, eu vou lembrar. Eu sou péssimo para lembrar nome. Aí tem muita gente boa aí, viu, galera? Que vale a pena você acompanhar pela amizade, pelo talento. Idaci Santos. Idaci, sua tela chegou, Idaci. Seu,
Sua tela do sorteio já chegou. Pessoal, Idaci foi uma das vencedoras do sorteio. Foram 4 telas sorteadas no mês passado. Idaci foi uma das vencedoras. Eu não sei se ela recebeu ainda. Eu já enviei. José Nilton já me deu positivo, já recebeu o material dele. Idaci, eu não sei ainda se recebeu. E tem também Adriana, que também não sei se recebeu, não me deram retorno. Eu preciso saber de vocês se o material, a tela de vocês chegaram. Já foi enviado há mais de uma semana. Bela Pires, boa noite, seja bem-vinda. Pessoal, quando vocês forem entrando e me dar boa noite, para a gente ficar bem conhecido um do outro, vocês também podem dizer, como o Anselmo fez aí, ele disse a cidade que ele estava falando. Se vocês puderem também, quando entrarem, dizer aí o nome da cidade onde vocês moram, seria interessante só para a gente saber quais são as cidades que estão ligadas aí na gente. Chegou ontem. Olha aí, pessoal. Idaci, deixa eu contar um pouco da história dela. Ela sempre participa dos meus sorteios, sempre. Tá? Todos os sorteios que eu fiz, ela participou de todos. Cris é do Maranhão. Mas ela nunca tinha ganho, mas ela mesmo sem ganhar, ela sempre participou. Tá? Com a intenção aí de me ajudar. Talvez ela nem fizesse. Ana Lúcia, Salvador. Já passei um tempo morando em Salvador, viu, Ana Lúcia? Mesmo sem ganhar, ela sempre comprou 2, 3, 4 números. Até que nesse último sorteio, ela foi uma das vencedoras. Ela ganhou no segundo número. Segundo número sorteado, ela fez parte aí do segundo número. E ela agora tem uma tela minha na casa dela, que é os, que são, né, as orquídeas. E Daci ganhou as orquídeas. Ela escolheu, ela mesma escolheu a tela que ela ganhou, tá? Uma tela 30x40. Ela está dizendo aí que a tela já chegou na casa dela. E eu quero dizer para vocês que eu estou fazendo outro sorteio, tá? Eu provavelmente vou... Eu tinha dito que o que esse agora seria o último, mas eu ainda vou tentar fazer só mais esse agora em janeiro. E já está aberto, viu, Daci? Já está aberto o próximo sorteio. O sorteio já vai ser daqui a mais 2 sábados, tá? Daqui a mais 2 sábados nós já vamos fazer o sorteio, o próximo sorteio. E Daci participou de todos. E mais 4 telas serão sorteadas. Galera, as cores que eu estou usando são essas aqui, ó: amarelo indiano, azul, verde e vermelho, tá? Para fazer um pouco dessa cor aqui, ó. Isso aqui é tipo uma palmeira. E aqui eu estou colocando um pouco de verde. Um verde levemente amarronzado. Por que ele fica amarronzado? Porque eu coloco um pouco de amarelo e um pouco de vermelho. Vermelho com amarelo dá laranja. Laranja com verde dá marrom. Por isso que ele fica um pouco amarronzado. Só que ele fica um amarronzado meio escuro, que é exatamente a cor que eu estou querendo para colocar aqui nessas palmeiras. Aqui você vai trabalhando bem lentamente. Beleza. Quem quiser participar, esse é o sorteio número 4. Esse já tivemos 3, tá? Esse é o número 4. Ok, Herbert está preparando o link com os números. Provavelmente vai sair amanhã o link com os números. Já vendemos aí, eu acho que uns 12, né? Semana passada teve 4. Teve uma pessoa que comprou 2 e teve outra que comprou 2. Newton também comprou, se eu não me engano, foram 2 ou foi 1. E teve Tina que comprou 5 ou foi 6. Não lembro agora, só olhando aqui. Eu só não sei, Tina, se você ganhar, como é que eu vou fazer para
lhe entregar, né? Porque você mora em Luxemburgo, aí eu vou ter que entregar alguém aqui no Brasil para quando você vir, você pegar aqui com alguém. Porque se eu for enviar para Luxemburgo, vai ficar muito caro, né? Para mim. Serão 4 telas sorteadas, tá? 4 números sorteados. Lembrando também que nós temos aqui 5 cursos disponíveis. 5. Temos o curso de paisagem, temos o curso de flores, temos o curso de natureza morta, temos o curso de pássaros e temos o curso de... Beleza, melhor ainda. Pronto, então já está resolvido. Porque assim, você como comprou mais de muitos números, né? A chance de você ganhar é muito grande, porque são 4 telas sorteadas. Olha aí, M. Bela mora na França. Por isso que eu peço para vocês dizer de onde vocês são, para as pessoas aí perceberem o quanto essa live ela vai longe, né? O quanto ela vai longe. Então, tem gente aqui de Portugal, tem gente da Itália, tem gente da França, tem gente de Salvador, tem gente de São Paulo, tem gente do Maranhão, tem gente daqui de Pernambuco. Pronto, eu vou torcer que você ganhe. Meus sorteios não tem como ter nenhum arrumadinho, né, como o pessoal diz, porque eu faço pelo número da Loteria Federal. Então, qualquer pessoa tem como conferir, dia do sorteio, quem foram os números vencedores. Olha aí, Fátima é do Rio de Janeiro. Fátima, Rio de Janeiro, eu estou indo visitar o Rio em julho. Tá? Em julho, provavelmente dia 8 de julho, eu vou estar aí no Rio de Janeiro. Vou fazer uma visita no Rio de Janeiro. Ainda não estou vendendo tinta, por enquanto só tela. Provavelmente ainda em janeiro ou fevereiro a gente já começa a vender tinta. Eu entreguei umas telas aí a Newton. Tem uma encomenda de tela de Maiara também para entregar. Newton já está aí com a tela, não sei o que é que ele achou da tela. Pode dizer alguma coisa aí, Newton? Qual foi a sua impressão? Ó, agora eu vou colocar um pouco de cinza. Presta atenção como é fácil, galera. Ó, branco, branco, amarelo, azul e vermelho. Pronto. Só que aqui eu vou querer cinza, eu quero um pouquinho mais de azul do que de vermelho e do que colocar azul e um pouquinho de vermelho. Aí eu faço um cinza, tá? Não cinza com preto e branco, mas cinza, vermelho, azul e amarelo, para trabalhar um pouco de luz aqui nessa árvore. Ó, eu só estou trabalhando com essas cores, presta atenção. Amarelo indiano, branco de titânio, verde esmeralda, azul cobalto e magenta. Aqui no caso não é o alizarim, eu estou usando hoje o magenta. Porque tanto faz usar alizarim como magenta. O primeiro que eu achei foi o magenta, aí eu coloquei. Também se tivesse carmim, eu poderia usar o carmim, tá? Se não tivesse azul cobalto, podia usar o azul ultramar. Verde esmeralda que é um pouco complicado substituir, mas se você não tiver esmeralda, você pode usar o verde de Hulk ou então o verde Vessier. O amarelo indiano, se você não tiver, você pode usar o amarelo permanente. Você pode usar o amarelo de cádmio. Olha aí, Newton já está pintando. Eu acho que no dia que ela chegou, Newton já saiu pintando, né? Porque Newton ele é bem ansioso. Aí eu acho que foi o que eu pensei. De quando chegar no mesmo dia, ele já vai querer provar. Olha o que ele está dizendo aí, ó, que a tinta corre muito bem. Beleza? Eu não venderia, viu, Newton? Não venderia de jeito nenhum se não fosse um produto aprovado por mim. Tem que passar por mim
para poder ir para os meus alunos. Se não passar por mim primeiro, eu não vou vender. Eu só vou vender Cofix porque eu já uso Cofix aqui, né? Então eu não vou fazer como esses artistas famosos que vendem o que não usa, né? Que vende para os outros o que não compraria para si. Eu só vou vender para vocês aquilo que eu provar e aprovar. Beleza? Então esse tecido que eu estou usando aqui é um tecido que foi provado e aprovado. Se ele não for provado e aprovado, ele não vai ser oferecido de jeito nenhum. Eu até tive um probleminha agora com uma pessoa, um fornecedor, que falou comigo, acho que eu até contei essa história aqui para vocês, que ele queria que eu representasse o produto dele, que é uma marca que eu não conhecia, tá? Nunca trabalhei com essa marca. Mas aparentemente é uma boa marca. E ele iria mandar para mim umas tintas para eu fazer um teste. Eu disse a ele que eu podia testar numa live e fazer até a propaganda do material dele. Só que se fosse bom, se prestasse, eu ia dizer. Aí eu disse a ele brincando, também se não prestar eu vou dizer, mas eu disse isso e coloquei uns bonequinhos sorrindo. Aí ele não gostou, né? Boa noite, Aldete, seja bem-vinda. Ele não gostou porque eu falei que se não fosse boa, eu ia dizer também. No caso, eu ia fazer uma propaganda ou elogiando ou criticando. Mas, na verdade, eu disse isso brincando, né? Se o material fosse ruim, eu não ia falar mal do material dele. Eu simplesmente ia dizer a ele, ó, eu não gostei, tá? Que eu ia testar antes, né? Mas, como eu disse isso e botei um bonequinho sorrindo, ele não gostou. Ele me chamou, disse que eu era antiético, porque eu tinha dito que se não prestasse, eu ia dizer. Aí eu fiquei sem entender aí o que é ética. O que é ética? É você provar uma coisa, ver que ela não presta e vender para as pessoas como se prestasse, né? Aí eu disse, olha, eu não tive chance nem de me defender, na verdade, porque ele me chamou de antiético, né? Porque eu disse que se fosse bom eu ia dizer, se não fosse bom eu ia dizer. Ele disse que eu era antiético e me excluiu, né? Me bloqueou. Eu poderia ter entrado pelo outro WhatsApp e ter dado uma resposta a ele, mas na verdade foi ele que me procurou, né? Não foi eu que procurei ele. Então, eu simplesmente não me preocupei com isso. Como foi ele que me procurou e não eu que procurei ele, né? Então, eu simplesmente fiquei na minha quieto e deixei para lá. Mas é isso, rola muito isso aí no campo do capitalismo, né? O cara, o Neymar, né? Tá lá fazendo propaganda de um desodorante. Mas, por exemplo, veja, você tá lá vendo o Cristiano Ronaldo fazendo comercial de um shampoo. Eu vou perguntar para vocês. Vocês acham que realmente ele usa aquele shampoo que ele está fazendo propaganda? Ou aquilo ali é só merchandising mesmo? O que é que vocês acham? Está lá fazendo propaganda do shampoo anti-caspa, né? Ou então Neymar faz... Vocês acham que ele realmente usa aquilo ali? Claro que não, né? Pois é. Mas estão lá fazendo a propaganda, né? Colocando lá o desodorante lá debaixo das axilas dele. E dizendo lá que o produto é bom. E graças a essa propaganda, a marca vende, né? Fica uma marca bem conhecida, vende muito. Então eu acho que ética é isso aí, né? É você oferecer para as pessoas uma coisa visando só o lucro. E claro que você não usa porque não presta, né? Ou até presta, mas não é para o seu nível.
Ayrton Valdemar, seja bem-vindo. Então é isso, eu acho que ética é isso, é você vender para as pessoas o que você não usa. Eu acho que era mais ou menos o que ele queria que eu fizesse, que eu oferecesse para vocês, mesmo que não prestasse, só porque ele ia me dar um punhadinho de tinta para usar. Mas aí, o meu pensamento de ética, né, que é diferente do dele, mas eu não ia, de modo nenhum, difamar o material dele, porque eu realmente não ia fazer isso. Tanto é que quando eu disse a ele que ia dizer se fosse bom ou não, no final eu coloquei um bonequinho sorrindo, né? Como que foi um ar de brincadeira, mas ele não levou na brincadeira, ele não levou na esportiva. Mas tudo bem, como foi ele que me procurou, aí eu não me incomodei, né? Eu deixei quieto, deixa quieto. Eu vou mostrar para vocês como é que eu faço esse verde aqui mais aceso. Para dar esse brilho aqui mais aqui na frente. Eu também, né? Eu vejo aí muitos artistas, né? Que fazem propagandas de materiais que eu não sei se eles realmente usam, tá? Mas eu não tenho nada a ver, né? Cada um tem a sua consciência e cada um responde por si. Eu não faço propaganda daquilo que eu não uso, mas isso aí sou eu, né? Sou eu. Cada um sabe aí o que é melhor para si. Pronto, eu vou dar uma trabalhadazinha aqui nessa casa agora, tá? E vou dar uma trabalhadinha aqui nessa mata, sempre usando as mesmas cores, ó. Eu vou pegar aqui um pouco do azul e vou botar também um pouquinho do vermelho para fazer algumas variaçõezinhas de cores aqui, ó, nessa matinha que está aqui atrás, para ficar um cinza meio resseco, como se fosse uma partezinha sequinha, né? Um matinho seco. Semana passada rolou aqui até um debate, né? Bem legal, achei bem legal a gente falando sobre o secante de cobalto, que algumas pessoas defendem, outras criticam, né? Eu nem defendo nem critico, mas eu não aconselho, é isso que eu faço. Tá? Eu não vou defender porque eu usei, né, o produto. Pois é, não pedem, né? O que eu acho assim meio... Eu estava até conversando com um amigo meu, né, essa semana, que ele é um artista. Ele é artista, igual a mim. E o nível, assim, ele é um cara que estudou muito também. E a gente estava até conversando, eu e ele. E ele, eu estava vendo o seguinte. Obrigado, meu amigo Anselmo. A gente estava conversando o seguinte, às vezes a pessoa tem um canal na internet, por exemplo, eu, Anselmo e tal, e a gente quer muito que o canal cresça. Só que o que é que acontece? A gente, às vezes, não dá oportunidade a quem está começando. A gente, eu conheço mesmo um artista, ele tem um canal no YouTube, e ele entrevista outros artistas. Só que ele nunca entrevista um artista que está começando. Ele só entrevista artistas já consagrados, tá? Artistas já famosos. Porque, na verdade, ele quer promover ele mesmo, né? Ele não quer promover um artista, ele quer promover o canal dele. Ele não dá oportunidade para alguém que está começando contar sua história, né? Ele só abre espaço para artistas já consagrados. Por quê? Porque os artistas já consagrados, eles chamam a atenção do público. E, na verdade, a maioria das marcas, né, a maioria das pessoas, eles querem se promover, né? E não promover o artista. No caso, as portas só se abrem para você depois que você já está famoso. Enquanto você está lutando pela fama,
todo mundo bate a porta na sua cara, né? Ninguém abre espaço para você. Agora, quando você é famoso, né? Porque, na verdade, eles querem usar a sua imagem para promovê-los e não abrem espaço para um artista, por exemplo, como José Newton, né? Que é um cara aí que está lutando, que tem uma história de vida linda com a arte. É um cara que eu quero sempre ter perto de mim. Ele está aí falando agora, esforçado pra caramba. Se vocês conhecerem a história de José Newton e de outros, né, como o amigo Anselmo Nil, por exemplo, que está aí na luta, na arte, né, recentemente perdeu o emprego, mas está aí lutando. Então, são histórias lindas, né, na arte, que não são contadas. Não são contadas porque não são pessoas famosas, né, não são pessoas que têm ainda muita repercussão, não tem muita visibilidade. Mas, assim, o ideal seria que essas histórias e essas oportunidades também existissem. É aquela história, né? Parece que a água só corre para o mar, só vai para quem já tem. Não abre espaço para outros. Então, enquanto eu estou aqui lutando, né, com a livezinha de 30, 40, 50, que para mim já é demais, já é ótimo, eu já estou amando esse público, e não tem ninguém, assim, tipo, que procure você para fazer uma marca, para você ter um patrocínio. Agora, quando você já está famoso, que sua live já tem 2 mil, 5 mil, que o seu canal já lhe rende 10, 20, 30 mil por mês, a história é essa mesmo, né? Só se empurra quem está na frente. Gostei. É isso mesmo, é exatamente o que acontece. Quem está atrás fica para trás, né? Mas pouco se abre espaço para pessoas que estão iniciando, tá? Pouco. Então, se você estiver começando agora, não se preocupe que você não vai ter muito apoio. Para você também, Eliette, não se preocupe que você não vai ter muito apoio, que você não vai ter patrocinadores, que você não vai ter nada. Nem se preocupe. Agora vá trilhando, vá vencendo, vá crescendo, que daqui a pouco vai chover gente querendo patrocinar você. Mas, na verdade, eles querem aproveitar, né? Eles querem pegar aí o embalo, né, da sua imagem, né? O cara tá lá passando fome, ninguém vai lá ajudar, ninguém, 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 ninguém. Aí, de repente, viraliza. Obrigado, Lazy. Acho que é Lazy, né? Viraliza, né? Todo mundo agora tá de olho na história do rapaz. Aí aparece empresa tal, para ajudar. Olha, a gente vai dar ele um curso, a gente vai dar ele uma moto, a gente vai dar ele um carro. Mas, na verdade, elas estão usando, embora que seja bom, né, para ele aproveitar o momento, né, que as portas se abriram. Mas a pergunta é, por que não fizeram isso antes, né? Por que não fazem isso com outros? Tantos outros iguais a eles estão aí na luta, tentando ter uma oportunidade, né? E ninguém está nem aí. Aí, no momento que a pessoa cria uma fama, né, que cria uma visibilidade, todo mundo está olhando para aquela pessoa, os olhares do mundo, né, está de olho naquela pessoa, e aparece gente para querer ajudar, aparece empresa para doar. Quando o cara estava lá ralando, se ferrando, que era mais um na multidão, não aparece ninguém para dar a mão. É quando ele cria uma famazinha. É isso, infelizmente. É como acabaram de dizer aí, né? Só se empurra quem já está na frente. Infelizmente. Pois é, na verdade, é o que eu digo a Newton e digo a todos vocês e aquelas outras pessoas. Não espere ser motivado por ninguém. Tá? Foi o que eu fiz. Neuza, seja bem-vinda, Neuza. Não espere, eu nunca esperei, nunca reclamei, tá? Inclusive, eu não estou reclamando agora. Eu estou dizendo para vocês o que acontece. Isso não é reclamação, tá?
É a realidade mesmo, é isso que acontece que eu estou dizendo aqui. Nunca esperem vocês da arte receber elogios, nunca esperem ser reconhecido, nunca esperem nada. Façam por amor, façam porque gosta. Eu estou aqui insistindo na minha pintura. Pois é. Por exemplo, um artista como Anselmo, né? Um artista como Anselmo, ele tem uma história linda para ser contada, né? Da sua relação com a arte. É, toda essa beleza aqui está vindo do vermelho, tá? Todas as cores têm que ter vermelho. O segredo aí, ó. O vermelho tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Vermelho com amarelo, azul. Não esquece do vermelho, ó. Vermelho. Aqui, ó. Branco, azul e vermelho. Aqui, amarelo, vermelho e um pouquinho de verde. Todas três têm vermelho. É isso que dá aí a harmonia dessa parte das cores, tá? Então, se você, ó, tá aqui, tá verde, tá massa. Aí, o que é que você faz? Pega um pouquinho de vermelho, joga um amarelinho com branco, ó. Aí aqui você joga como se fosse um barrinho, ó. Já dá uma beleza. Só e o vermelho entrar aqui, ele já cria uma harmonia, tá? Não exatamente o vermelho, mas o tom de vermelho. Ó, aqui tá meio avermelhado. Aí você pega aqui um tom de laranja com vermelho e branco, ó. Sua paisagem ficar muito verde, ela fica feia, tá? Ela fica muito fria. Aqui você vem com um tonzinho de laranja por aqui, já fica bonito de imediato. Beleza? Então, lembra disso. Eita, o professor falou que sempre tem que ter um pouquinho de vermelho. Ou então, um pouco mais. Mas o vermelho tem que estar presente em tudo, tá? Não esquece. Ou vermelho, ou carmim, ou alizarim. Mas tem que ter o vermelho, tá? Pois é, inclusive, viu, Anselmo? Eu digo que eu tenho 22 anos de pintura, mas na verdade eu tenho menos, porque teve um período da minha vida que eu parei de pintar, tá? Eu passei 2 anos sem pintar nem desenhar, de tanto ouvir as pessoas dizerem que pintura não tinha futuro. Beleza? A gente começa a acreditar, né? A gente começa a acreditar. Então, eu tive uma pessoa da família, que inclusive essa pessoa, olha como é verdade isso que eu estou dizendo, preste atenção, para você prestar bem atenção, para vocês nunca pararem de produzir arte, né? É, essa pessoa que falou para que eu parasse, na verdade, ela desenhava, olha como é a história, preste atenção. Ela desenhava e eu comecei a desenhar por causa dessa pessoa. Ela desenhava e eu comecei a desenhar por causa dela. Ela, né? Ela tinha me ensinado a desenhar, a passar o dedo para fazer sombra. Eu achei aquilo fantástico. Ela me deu umas dicas de desenho. Só que ela parou de desenhar e eu não parei. Depois que ela me deu as dicas, eu não parei mais. Entenderam? E eu superei essa pessoa. Eu já estava desenhando melhor do que ela. Entenderam aí? E aí ela chegou para mim e disse assim, ó. Tu tá perdendo tempo com teu desenho, tu é tão inteligente, vai estudar, vai fazer um concurso, vai procurar uma estabilidade. Foi exatamente o que essa pessoa fez. Ela parou a arte dela e foi estudar, foi fazer concurso. Talvez o fato de eu não ter parado, de eu não ter ido, eu ter ido em frente, talvez incomodasse, né? Incomodasse essa pessoa. Porque eu não parava. Enquanto ela parou, eu não parei. Eu já tinha superado, né, a qualidade do desenho dessa pessoa.
Eu já estava desenhando melhor do que ela, tá? E eu não estava parando, ou seja, eu estava evoluindo cada dia mais. E ela chegou para mim e disse que não tinha futuro, que eu podia estar perdendo meu tempo. Obrigado, Ayrton. É, que eu podia estar perdendo meu tempo, que eu era muito inteligente, estabilidade. E ela chegou para mim para disso, eu não respondi. Né? Graças a Deus, Deus, ele me deu um pouco de sabedoria nesse aspecto, né? De achar que eu não preciso dar resposta a ninguém, tá? Eu não preciso perder tempo dando explicações nem resposta a ninguém, tá? Eu não vivo para responder nem para dar satisfação a ninguém de nada. Eu vivo por mim mesmo. E eu fiquei na minha calado, não falei nada, né? Não respondi, fiquei na minha, ouvi o que a pessoa tinha os conselhos para me dar, né? Disse que eu deveria parar e tal. E beleza, fiquei calado. Mas eu não parei, tá? Eu não parei. Teve um momento que eu parei. Eu estava trabalhando, né? Depois de tantas pessoas chegarem para mim dizer que a arte não dava em nada. Está congelando um pouco a internet, que deve estar oscilando um pouco. Não sei se está congelando para todo mundo. Eu acho que é porque num sábado é um horário que tem muita gente online, né? Muito pessoal tudo em casa, à noite, né? Todo mundo usando a internet. Eu acho que é isso, tá? Porque realmente é o pior dia da semana para fazer live assim, questão de internet, é no sábado. Pode ser isso também. Neuza, eu já estou me organizando, viu, Neuza, para comprar as passagens para ir no mês de julho. Não sei se julho aí é um mês bom. Para o Rio de Janeiro em julho. Eu não sei também, Neuza, quanto tempo eu posso passar aí no Rio. Quantos dias seria o ideal, assim, seria bom 3 dias, uma semana. Porque eu preciso falar isso com você, porque eu tenho que comprar já a passagem de ida e de volta. E aí, pessoal, eu vou ficar aí na casa da irmã da Neuza, no Rio de Janeiro. Quem for do Rio e quiser me conhecer, quando eu estiver aí no Rio, a gente pode marcar aí num ponto turístico, em algum lugar, para a gente fazer um encontro, né? Eu só não vou dar aula, beleza? Só não vou dar aula, porque realmente eu vou para passeio, para conhecer a cidade. Agora, se depois o pessoal quiser marcar uma outra vez para a gente fazer um workshop, algo desse tipo, aí para mim vai ser um prazer, mas aí eu prefiro ir sozinho, né? Sem a família. Dessa vez eu vou com a família. Cristiane Lima parou, principalmente Cristina Lima. Eu não sei, Neuza que pode dizer aí qual é o bairro, porque eu vou ficar na casa dela. Ela me chamou, né? Ela me chamou e eu aceitei o convite. Não fui o ano passado, porque esse negócio de Covid e tal, mas esse ano agora eu vou. E quem for do Rio que quiser aí para a gente se conhecer, tirar umas fotos, conversar. Foi, ela parou para o problema de saúde, teve Covid, né? Teve complicações da Covid. Mas graças a Deus, né? E graças também à saúde dela, ela conseguiu vencer, né? Foi uma vencedora aí da Covid. Não pode desistir, galera. Não pode, porque é o seguinte, não precisa. Você pode até dar um tempo. Quando as coisas derem um apertado em algum aspecto, tipo saúde ou qualquer outra coisa que dê uma complicadinha, você para um tempo, não tem nada errado, né? Em você parar um tempinho, dar um tempozinho para você recuperar alguma coisa.
Agora, parar, eu não acho que deveriam parar, não, né? Você pode até adiar, mas parar. Sim, falando que eu parei, né? Nessa época eu parei um pouco, parei um tempo. É, eu ia desistir da arte, eu tentei desistir, mas eu não tinha mais como desistir. Eu já era realmente um artista, já estava apaixonado pela arte. É, não tinha mais volta, né? Para mim não tinha mais volta. E aí foi quando eu me entreguei de vez à arte. Quando eu vi que não tinha mais outra coisa, não tinha outra profissão que me interessasse. Olha aí, Vera está dizendo aí que ela pintou sem apoio nenhum, né? Não tinha apoio, não precisa de apoio, viu, Vera? Nós não precisamos do apoio de ninguém. Para vocês terem uma ideia, eu nunca tive ajuda financeira, viu, Newton? Nunca tive ajuda financeira de ninguém para fazer os cursos que eu queria fazer, nunca. Não tive nem dinheiro de passagem, ninguém nunca me deu nenhum dinheiro de uma passagem. Mas eu nunca usei isso como desculpa. Nunca. Para não lutar pelas coisas que eu queria. Beleza? Lembre-se que o prejudicado será você. Então, usar desculpas. Ah, eu não consegui, porque meu pai isso, porque minha mãe aquilo, porque minha família isso. Nós, seres humanos, somos especialistas. Preste atenção nessas minhas palavras e comecem a prestar atenção nisso ao redor de vocês. Nós somos especialistas em arrumar culpados para tudo. Somos especialistas em arrumar culpado para tudo. Sempre encontramos uma culpa. Todo mundo é culpado, menos a gente mesmo, tá? Todos são culpados, menos você. Você sempre acha um culpado, sempre. Eu, por exemplo, olha só um pouco da minha história. Eu não sou melhor do que ninguém, tá? Não sou melhor do que ninguém. Eu tenho 11 irmãos, 11. Eu sou o número 12, eu sou o 12º. Não tem nenhum artista na minha família, nenhum. Zero. Nenhum. Imagina o apoio que eu tive aí, tá? Olha o apoio que eu tive. Não tinha nenhum artista na família, nenhum. Outra coisa, meu pai sustentou a gente consertando bicicleta. Então, minha família praticamente só tinha dinheiro para comer, né? E o básico. Só para vocês terem uma ideia, quando eu tinha 12 anos, minha mãe comprou uma calça para mim de 16. Aí todo ano soltava uma perna da calça, que ela dobrava, né, a calça, e todo ano soltava uma perna. A gente só tinha um sapato, tá? Pro ano todo. Um sapato pro ano todo. E uma sandália. Beleza? Era um sapato e uma sandália para o ano todo. Então, imagine vocês, quando eu comecei a pintar, qual foi o apoio financeiro que eu tive? Nenhum. Não tive apoio. Meu primeiro curso eu fiz com 18 anos no Senac. Eu tinha 18 anos de idade. O curso custava R$ 90 por mês. É, aí complicou, porque aí é questão de saúde, né? Aí tem que operar, né? É, aí complicou. Pronto, então é o seguinte. O curso custava R$ 90 por mês. Eu não tinha nem um centavo. Como é que eu ia pagar R$ 90 por mês? Na época o salário mínimo era, acho que
200 e poucos reais. Então, uma mensalidade dessa, eu acho que o salário mínimo... Eu tô com 40 anos, então isso foi há 22 anos atrás, né? Então foi em 2000. 2000 o salário mínimo, eu acho que era uns 400 reais. Então 90 reais era um quarto do salário mínimo. Era como se fosse 250 reais de hoje, né? 250 reais de hoje. Imagina para um pré-adolescente, né? Que eu tinha acabado de fazer 18 anos, mas eu não tinha nem emprego, né? Nem tinha terminado ainda os estudos, estava terminando. Foi no ano que eu estava terminando. E aí eu fui trabalhar de ajudante de pedreiro, galera. Ajudante de pedreiro. Fui trabalhar ganhando R$5 por dia. R$5 por dia dá 25, R$100 por mês. R$100 por mês para pagar um curso que ia custar R$90. Beleza, o curso é 90, eu ia ganhar 100, mas e o dinheiro para o material, como é que ia ficar? Da passagem, né? Não ia ter. Ou pagava o curso, e agora? Aí eu fui juntando centavo por centavo, não gastava nem um real para não descompletar o dinheiro do curso. Até que eu consegui juntar o dinheiro para dar entrada. Olha aí, Nilton ia pro baile de chinelo. É isso aí, galera. A gente não tem vida fácil, não. Mas vejam só, eu não vou contar toda a história porque é um pouco longa, mas vamos lá. Mas eu estava até comentando com um amigo meu aqui, eu disse uma vez, olha, eu nunca tive ninguém para pagar um curso meu, né? Para me pagar um curso, nunca tive. Nem para comprar tinta, nem pincel. Mas isso me fez valorizar cada conquista que eu tive. Entenderam aí? Foi lutado, foi suado, foi difícil, mas de toda forma valeu a pena, né? De toda forma, valeu a pena. Por quê? Porque eu consegui conquistar. Entenderam aí? Foi uma luta pessoal. Eu consegui vencê-la. Por isso que valeu tanto a pena, né? Talvez se alguém tivesse pago para mim, eu não valorizasse tanto. Não é isso? Concordam comigo ou não? Talvez se eu tivesse alguém para me bancar, para pagar, ó, vai lá e faz que eu pago o tempo que tu quiser, eu ia desistir, eu ia faltar, eu não ia querer ir, né? Por quê? Não é do meu bolso, eu não fiz nada para merecer, para ganhar, me deram de graça. Vocês percebem que é isso que acontece? Às vezes, quando a pessoa tem a oportunidade, ela não dá o menor valor. Aí tem fulano que diz assim, rapaz, queria eu ter uma oportunidade dessa. Se eu tivesse uma oportunidade dessa, eu ia me agarrar a essa oportunidade e ia vencer na vida. Só que talvez se você estivesse na posição daquela pessoa, você fizesse a mesma coisa, você não desse o menor valor. Eu valorizei cada conquista e valorizo até hoje pela luta que eu tive. Tudo foi difícil, galera. Tudo na minha vida foi difícil, tudo. Eu acho até que eu tô... Eu acho que, na verdade, não é nem não dá valor, sabe? É porque você não fez nada para merecer, né? Aí você não sente que é seu. E eu acho que é isso que está acontecendo com a juventude de hoje, tá? Eu acho que é isso que está estragando, né, os jovens de hoje. É que os pais que não tiveram nada, que não tiveram as coisas, eles estão lutando para que os filhos não passem pelos que eles passaram. E aí eles não deixam os filhos lutarem pelas coisas. Os filhos têm as coisas muito fáceis na mão, sabe? Eles não se esforçam mais, eles não lutam mais. Eles não estão mais tendo aquela coisa de... Eu me lembro, galera, quando um dia eu era criança e eu ganhei um robô de pilha, que ele andava só.
Para vocês terem uma ideia, eu não brincava com o robô. Eu não brincava. Sabe por que eu não brincava? Adivinha por que eu não brincava com o robô? Vocês fazem noção por que eu não brincava com o robô? Eu ganhei um robô, meu irmão veio de São Paulo, meu irmão mais velho, e ele jogava bola num clube lá, e ele veio de São Paulo pra cá e trouxe um robô que ele andava sozinho. A gente ligava ele, ele ia na parede, levantava os braços, né, como se estivesse atirando com arma, acendia umas luzes, aí ele ia, batia na parede e voltava. Para não estragar as pilhas, porque se acabasse as pilhas, não ia mais ter o robô. Então eu não brincava com ele, eu mostrava alguém que viesse me visitar, guardava de volta na caixa e deixava lá. Entenderam aí o que é que eu fazia? Eu não brincava que era para não gastar as pilhas, porque eu sabia que se gastasse, dificilmente ia ter outra. Então eu mostrava alguém, tipo, vinha uma visita, dizia, olha o brinquedo que eu ganhei, eu mostrava e guardava, porque eu sabia que se gastasse as pilhas, não ia ter mais pilha, e para não quebrar, né? Eu mostrava, ligava, desligava e guardava na caixa de novo. Então, era assim, porque não ia ter outro, não ia ter mais. Aquele ali era um presente especial, né? Então, era uma coisa fora do comum. Para você ter uma ideia, eu nunca ganhei brinquedo no Dia das Crianças, só ganhei uma única vez. Eu nunca ganhava brinquedo no Natal, nunca tinha aniversário. Então, assim, eu tenho trauma disso? Com certeza que não. Com certeza que não. Agora, hoje em dia as crianças têm tudo tão fácil, que elas já não dão mais valor que têm, tá? Elas não fazem nada para merecer e têm tudo muito fácil na mão, né? Não valorizam, não tem um mínimo de dificuldade para ter nada, não é? Pois é, eu acho que estão estragando a educação dos jovens de hoje em dia nessa parte aí, né? Porque eles não têm mais nenhuma dificuldade na vida, eles têm tudo muito fácil, é roupa, é escola boa, é tudo bom, é tudo caro, é tudo melhor, sem fazer nada, só sentado no sofá, com o computador na mão, com o celular na mão, comida na mesa, armário cheio de roupa, brinquedos, jogos, celulares, tudo, sem fazer nada para merecer. Pois é, mas é por quê? Porque os pais lutaram tanto, sofreram tanto, que eles se esforçam para que os filhos não passem pelo que ele passou, como se o que ele passou foi ruim, né? Como se a educação dele não tivesse sido boa. É uma geração frágil, né? Uma geração fraca, é uma geração acostumada a sempre jogar a culpa em alguém, né? Sempre dizer que foi alguém que não fez por ela, que alguém não apoiou. É uma geração realmente muito fraca, uma geração que vai se suicidar bastante, né? Porque não está acostumado a passar por problemas de pressão psicológica. Infelizmente, né, galera? Infelizmente. Como é, Newton? A tinta... Bom, deixa eu ler aqui o que foi que falaram aqui. Imagine minha felicidade. Eu agradeci tanto, mas agora preciso de tinta. E nunca pintei numa tela de boa qualidade. Pois agora nós temos aqui uma tela, tá? E faço com gesso, mas é tempos difíceis produzem homens fortes produzem tempos difíceis, tempos fáceis produzem homens fracos e homens fracos produzem tempos difíceis, verdade. É, eu tinha pena de gastar tinta porque eu não podia comprar. Minha geração Nutella, o branco quando está perto de acabar me dá até náuseas, não entendi.
uma geração revoltada. A estatela aí se parece muito com a primeira, que sempre dei valor. Aí tá certo, mas não é todo mundo não, isso não é comum não, tá? Minha mãe pagou um curso de pintura acadêmica no parque e meu pai comprou o material. Massa. É, tem gente que a valoriza, né? Eu conheço muitos também, mas não é o comum, né? Não é comum. Comum é quem não lutou por aquilo ali e não dá o menor valor. Mas claro que nada se aplica a todo mundo, né? Sempre tem pessoas que têm consciência, né? Sempre pessoas têm consciência. Tem gente que vai na tua casa, se hospeda lá e acha que não tem que lavar nenhum prato, né? Acha que não tem que lavar nenhum prato. Já tem outros que têm consciência. Tem outros que chegam na tua casa, te ajudam na cozinha, lava os pratos, varre a casa. Tudo às vezes é questão também de consciência. Tem gente que tem gente que não tem. Tem gente que tem filho que acha que mora na casa dos pais e não tem a obrigação de ajudar em nada, né? Já tem outros que não. Tem outros que tá ali, ajudam, pagam alguma coisa, arrumam uma telha, faz algum serviço, né? Mas isso é bom. Eu agradeço pela forma que eu fui criado, né? Assim, porque eu não tive nada muito fácil, mas eu também não usei isso como argumento para não conseguir as coisas que eu quero, né? Eu sempre lutei, nunca reclamei, agradeço demais a meus pais pela educação que me deram, de sempre pedir desculpa, de pedir com licença, de agradecer, muita coisa que meu pai e minha mãe me ensinou, questão de honestidade, né? Eu tenho muito que agradecer. E meu pai não fez mais por mim, né, na questão financeira, porque éramos 12, né? Ninguém na época antiga podia criar 12 filhos com prosperidade. 12 filhos é muito filho, né? Mas eu não tenho o que reclamar. Foi muito bom. Minha educação, minha criação, minha formação. Eu só tenho que agradecer. Eu, graças a Deus, sou livre de todo tipo de vício. Não tenho vício nenhum de nada. Fico longe de tudo que vicia. A única coisa que vicia, que eu fico perto, é pintar. Pintura é meu vício, pinto todo dia, de domingo a domingo. Sim, deixa eu falar para vocês, amanhã eu vou estar fazendo parte de uma feira que acontece no Recife Antigo, não sei se vocês conhecem o Recife Antigo aqui em Pernambuco, em Recife. É uma cidade histórica, né, antiga, que já foi palco de muitos eventos históricos. E tem uma arquitetura bem antiga. E por isso que é chamado Recife Antigo, porque é uma arquitetura que acho que de 1600, 1700. E tem uma feira lá que acontece todos os domingos. E amanhã eu vou estar lá nessa feira, vou estar participando. Desejo que eu venda algumas telas, né? Vou levar aí minhas telas, meus pássaros. Vou levar os pássaros, eu pintei muito pássaro. Tem aí, eu acho que umas 21 telas para levar, ou 23 telas. Pequenas, porque o espaço é pequeno, não tem muito espaço. Então, agora eu vou trabalhar a parte do telhado. Então, no telhado eu vou usar muito vermelho e amarelo, que aí o telhado ele é meio alaranjado, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho mais de amarelo. Mas vocês estão percebendo que eu nem estou colocando azul nem branco, né? Só que tem que ter um pouco de azul, senão não dá harmonia. Aí eu vou botar aqui azul e vou botar branco para dar cor lá no telhado, tá? E vou trabalhar agora o telhado. Amarelo, azul, vermelho e branco. E vou dar uma trabalhadinha lá no telhado. Essa mesma cor do telhado, eu vou trabalhar um pouco aqui o caminho. Deixa eu já dar um toquezinho aqui no caminho. Esse caminho também vai ter um pouco de luz. Ele ainda está um pouquinho escuro, mas eu vou clareá-lo um pouco mais.
vermelho, azul e amarelo no caminho, tá? E branco, né? Vermelho, azul, amarelo e branco. É, mas eu vou dizer para vocês o que realmente fez diferença na minha vida, tá? O que me fez uma pessoa mais calma, o que me fez uma pessoa mais educada. É, essa coisa que mudou minha vida, ela é capaz de mudar a vida de qualquer pessoa. Beleza? Chamada Bíblia. Todo mundo já ouviu falar, né? Então, galera, eu sei que muita gente diz que a Bíblia... é um livro escrito por homens, né? Eu já ouvi muitas pessoas dizer isso e tal, e a Bíblia é passado, que falaram as partes na Bíblia, que a Bíblia é incompleta, né? Que foi escrito por homens e tal. Beleza, eu concordo com tudo isso, mas foi o livro que mudou a minha vida, tá? Fez uma outra pessoa independente de religião, beleza? Não estou aqui falando de religiosidade, eu estou falando de mudança, tá? Então, se alguém tem alguma dúvida sobre algum livro que possa realmente mudar a vida de alguém, que eu não posso dizer que vai mudar a vida de todo mundo, mas eu posso dizer que mudou a minha. Esse livro é chamado Bíblia Sagrada. Esse livro fez toda a diferença na minha vida, tá? Fez toda a diferença na minha vida. Mudou minha vida, mudou meu comportamento, me fez uma pessoa mais calma, me fez uma pessoa mais educada, me fez uma pessoa mais sábia, né? Mais consciente das coisas, mais agradecida. Então, pessoal, é um livro que se não lhe fizer bem, mal não vai fazer, tá? Mal não vai fazer. Então, se você nunca leu, você não gosta nem de crente, nem de igreja, problema. A Bíblia não tem nada a ver, é outra história, tá? A Bíblia não é só voltado para a questão da religião, não. É um livro realmente transformador, tá? Tem lições de vida, forma de pensar... Eu poderia aqui contar histórias para vocês na Bíblia, ver o que é que essas histórias podem fazer por vocês. Ó, agora eu estou colocando aqui, ó, um pouquinho mais de vermelho e um pouquinho de azul para jogar lá na parte da telha. Bom, existe um livro na Bíblia, não sei quantos já ouviram falar. Não sei quantos de vocês já ouviram falar. Quem ouviu falar, por favor, me avisa. É um livro chamado Provérbios. Quem já ouviu falar nesse livro chamado Provérbios? Alguém aí já ouviu falar? Algumas Bíblias chamam de Provérbios e outros chamam de Provérbios de Salomão. Vocês já ouviram falar nesse livro? Ele se encontra lá pelo meio da Bíblia. Provérbios. Esse livro, chamado Provérbios, ele é dividido em 31 capítulos. 31 capítulos. Tá? Esse livro... Ele é um livro que não tem nada, nada, nada a ver com religiosidade, nem com religião. Ele não tem nada a ver com religião, tá? Ele é um livro de conselhos para a sua vida pessoal. Então, ele foi separado em 31 capítulos. Por que ele foi dividido em 31 capítulos? Para que você leia um capítulo por dia, diariamente. Você pega a Bíblia, dia 2, abre o capítulo 2.
Lê Provérbios capítulo 2. Dia 3, abre Provérbios no capítulo 3 e lê o capítulo 3. Provérbios, hoje é dia 4. Hoje é dia quanto? Hoje é dia 8. Você pega o capítulo 8 e lê só o capítulo 8. E você faz isso durante sua vida. Você vai ver como você vai se tornar uma pessoa preparada para tudo na vida toda, para qualquer coisa emocional, financeira, familiar, geral, galera, geral, geral, geral. Esquece religiosidade, esquece a religião que você, eu sou do candomblé, eu sou da de espírita, você pode ser do que você quiser, você pode ser até ateu, beleza? Eu sou ateu, não acredito em Deus, não acredito na Bíblia, não acredito em nada, eu sou cético, não acredito em nada. Pois é, pegue Provérbios, capítulo por dia, cada dia você lê um capítulo, beleza? Conforme o dia da semana. Ah, que dia é hoje? É dia 8, vou ler o capítulo 8. Meu amigo, se isso que eu estou dizendo não mudar a sua vida, você pode vir aqui e falar comigo depois. Beleza? O que eu posso dizer para vocês é que muda a vida de qualquer pessoa, não importa sua religião, não importa sua fé, não importa em que você acredita, porque são conselhos para a felicidade, para a sua vida pessoal. Não estou aqui falando de igrejas. Pois é, exatamente. Eu nem vou dizer suas ações, viu? Eu nem vou dizer suas ações, ainda vou ser menos profundo. Mas pelas suas escolhas, né? Pelas suas escolhas, porque você pode errar por ação ou por omissão, né? Por omissão também pode ser um problema. A gente pensa que a gente só erra quando a gente erra também às vezes quando a gente não faz. Então, a gente erra pelas nossas escolhas. Quando você escolhe não ir, você já está escolhendo. Quando você escolhe não fazer, você já está fazendo, né? Você está escolhendo. Então, na verdade, a gente vai viver conforme as nossas escolhas. Eu decidi não ficar parado, independente das condições financeiras que eu tinha. Foi uma escolha. E essa escolha também foi acompanhada de ações, mas eu primeiro fiz uma escolha para a minha vida. Então você vai ser aquilo que você escolher ser. Nós somos ainda mais do que ações, tá? Nós somos feitos de escolhas. Pega uma Bíblia, eu acho que todo mundo tem acesso a uma Bíblia. É o livro mais lido no mundo, mais comprado no mundo. Acho que todo mundo tem acesso a uma Bíblia. Abre lá no meio da Bíblia, você vai encontrar um livro chamado Provérbios. Não precisa ir para nenhuma igreja, tá? Em casa mesmo. Começa a ler esse livro. É, entre o bem e o mal. Eu nem gosto muito dessa escolha de bem e mal, viu? Mas é exatamente isso, mas eu ainda olho pela visão um pouco diferente de bem e mal. Porque as pessoas visam muito pelo lado mal, né? Mas até o mal, às vezes, ele tem uma função na vida da gente, né? Ele ensina alguma coisa. É igual eu falei na passada sobre a palavra fracasso. O que é fracasso? Não existe fracasso, né? Você poderia até chamar o fracasso de tentativa mal sucedida ou não, sei lá, porque tudo tem um aprendizado. Então, qual foi o fracasso? Se você errou, você
tentou e não conseguiu, mas você aprendeu alguma coisa. Então, onde é que está o fracasso aí, né? Não sei se existe a palavra fracasso. Eu não gosto dessa palavra. Eu acho que errar, não conseguir, não é um fracasso. Eu acho que o pior fracasso verdadeiro é desistir. É não tentar. Isso seria um fracasso. Mas não conseguir não é fracasso. Pois é, mas Jesus, ele sempre estava aprendendo, né? Sempre estava ali conversando, se desenvolvendo, batendo papo de sábios, né? Pois é, isso mesmo, Bia. Tem momento que a gente não sabe, né? Mas se você não sabe, então você é inocente. Você não está sabendo, né? Agora, quando você está sabendo, é outra história, né? Mas, galera, eu vou aconselhar para vocês hoje, é o conselho do dia hoje. Pegue uma Bíblia. Abra o livro de Provérbios. Cada dia da semana você lê um capítulo conforme a semana. Tem aí 20 pessoas me assistindo agora, 19. Baixou, né? 19. Tinha 30 e poucas. Caindo, agora está em 19. E o conselho de hoje é 10. Você lê o capítulo 10. Se hoje é o dia 11, você lê o capítulo 11. Se hoje é o dia... Você vai fazer isso durante vários meses. Porque é claro que no primeiro mês... é muita coisa. Vai ficar meio... Ah, tá bom, beleza, eu li. Agora, com o tempo, você vai começar a entender... memorizar e ver os conselhos... que você vai começar a se deparar ali... conselhos maravilhosos para a sua vida, tá? Se você fizer isso, você vai dizer, professor, realmente, você disse que se a gente lesse um capítulo de Provérbios todo dia, isso iria mudar a nossa vida, e eu fiz isso e mudou a minha vida. Você vai me dizer isso daqui a pouco tempo. Muda a vida de qualquer pessoa, tá? Porque Salomão, ele foi um rei. E a Bíblia conta a história dele o seguinte. Diz que Salomão, ele teve o privilégio de Deus perguntar a ele o que é que ele queria ter. Muita gente ia pedir riqueza, né? Ouro, poder. Mas ele pediu tudo isso, só que ele pediu de outra forma. Ele pediu a Deus para um homem sábio. E Deus achou tão sábio o pedido dele, né, de não pedir dinheiro, de não pedir nada, que foi exatamente o que Deus deu a ele, sabedoria. E com a sabedoria, ele pôde ter tudo o que ele queria. Né? E esse mesmo Salomão foi o homem que escreveu o livro de Provérbios. Esse que pediu sabedoria a Deus. Esse rei, né? Rei de Israel. Então é um livro que você está lendo que foi escrito pelo rei. Não foi por qualquer pessoa, né? Foi pelo rei, um homem que conheceu o poder, que conheceu a riqueza, que teve tudo o que quis na vida. É esse homem que vai lhe aconselhar. E aí? Você acha que o livro é fraco ou não é? Já pensou você ter conselhos do homem mais sábio que já passou na Terra? Está lá em 31 capítulos toda a história da sabedoria, galera. Então vale muito a pena ler todo dia, se for preciso. Lê um capítulozinho e você vai ver
como isso vai mudar a sua vida. Mudou a minha, né? Mudou a minha. Hoje eu não me considero vítima de nada, tá? Não tomo remédio para dormir, não tomo nenhum tipo de medicamento, me considero uma pessoa feliz. Problema todo mundo tem, né? Mas você já não vê mais os problemas com o mesmo olhar que via antes. Então, galera, dá um pouquinho de trabalho, é verdade, porque aqui chegou na parte dos detalhes aqui da frente. Aí fica um pouquinho trabalhoso. Já são aí 8 horas e 30. Amanhã eu tenho uma feira para ir. Eu tenho que embalar as telas. Eu tenho que organizar tudo para ir amanhã. Por isso que eu vou só dar uma trabalhadinha aqui no gramado e vou dar uma parada. Pois é, então eu vou só citar uma passagem. Pronto, eu acho que voltou, né? Na hora que eu ia falar, dei uma travada. Na verdade, a nossa aula, ela é de arte, né? Não sei se vocês estão achando legal esse papo, que eu tô tipo dando um conselho a vocês aí. Né? Bíblia, não sei o quê, não sei se isso se torna a aula chata. O que é que vocês acham? Vocês podiam dizer aí para que eu não se tornasse a aula muito chata, né? Ah, o cara tá lá dando aula de arte e fica falando lá em negócio da Bíblia e tal, não tem necessidade disso. Não sei, eu, na verdade eu não queria ser desagradável, né? Mas eu tô só tentando também aí usar o momento para dar uns conselhos. Vocês poderiam até me dizer alguma coisa aí, se isso é bom, se isso é ruim, se isso é chato. Porque eu geralmente, eu nem estou falando de Bíblia, tá? Eu estou falando de algo que mudou minha vida, só isso. Porque eu tive uma infância bem que eu poderia usar ela para justificar meu fracasso, né? Eu tive uma infância difícil. Não foi tão difícil quanto a de Newton, né? Que a de Newton ainda foi pior do que a minha, mais difícil do que a minha. Pois bem, então vou continuar. Pronto, tem uma passagem lá. Veja que conselho que esse livro dá. Olha só. Ele diz assim, eu não lembro o capítulo. É até bom que eu nem lembre mesmo para vocês lerem, tá? Mas não estou lembrado, não é por causa disso, não, porque eu esqueci mesmo. Ele diz assim, ó, quando você for para um lugar e você achar que você vai ser o homenageado, né? Que você é importante e tal. Ele diz: nunca sente na frente. Nunca sente na frente. Olha. Aí ele diz assim: porque se você for um convidado de honra, você vai ser chamado para ir para frente. Então você vai: não, fulano, você vai sentar aqui. Aí vai puxar a cadeira, né? E vai colocar você lá na frente. Olha só. Olha o conselho que ela diz. Aí ela diz: nunca sente na frente, porque se você não for,
um convidado de honra. Você vai ser convidado para ir para trás, ou seja, sair da cadeira que você sentou, porque você sentou no lugar de outra pessoa que era que está ali no seu lugar. Então, resumindo, você vai passar um pouco de vergonha, né? Então, ele diz, quando você for para um lugar, né, não se ache que você vai ser homenageado, que você não, vá lá para trás, porque se você tiver de ser realmente um homenageado, você vai ser chamado para ir lá para frente. Então é melhor você sentar atrás e ser chamado para ir para frente do que sentar na frente e ser convidado a se retirar do lugar que você está e, né, e ter que ir lá para trás. Então esses são um dos conselhos que tem lá, tá? Ele também dá conselho dos pais com os filhos, dos filhos com os pais, maridos, esposas, amigo. Sabe um conselho que ele dá, que eu luto, mas ele fala disso direto, o tempo todo. Digo, meu Deus, quando é que eu vou conseguir ser desse jeito? Ele pede para você falar pouco da sua vida pessoal. Não fale muito da sua vida para você não dar arma para as pessoas, né? Ele diz que a pessoa que fala muito, no muito falar, muita transgressão. Ele diz que o sábio só abre a boca para falar aquilo que é necessário. Então, você vai ter um monte de versos, vários, mostrando os nossos lábios como uma arma, como algo realmente que a gente tem que ter cuidado, não falar da vida alheia, não falar da nossa vida, né? É o tempo todo ele aconselhando a gente tomar cuidado com o que sai da nossa boca, né? Ele diz que o que contamina não é o que entra, mas é o que sai, né? Então é o tempo todo dando conselho para a gente tomar cuidado com a arma perigosíssima que a gente tem chamado língua. É o tempo todo, né, orientando para a gente ter cuidado com o que a gente fala, para ter cuidado com as amizades que a gente anda, né? Tempo todo, tempo todo. É um dos conselhos que ele mais você vai encontrar. Quando você for ler o que eu estou dizendo, você vai ver lá, realmente, o professor disse que é o tempo todo, vários capítulos, vários versículos, mandando a gente ter cuidado com a nossa boca, com a nossa língua, com o que a gente fala, né? Muito cuidado, muito cuidado. Pois é, galera. Agora, isso já aconteceu comigo. Olha aí, veja aí, ó. Minha mãe me contava muito sobre isso com ela. No fim, ela ficou na frente e a amiga foi convidada para sentar atrás. Então, tem gente que não tem noção disso, né? Mas até sobre isso, ela aconselha. Olha só, uma vez aconteceu comigo, eu estava estagiando numa escola pública, quando eu estava fazendo faculdade, e eu era só um estagiário, né? Eu estava estagiando. E os alunos me convidaram para comparecer na formatura deles. Eu não era, né? E eu fui dar aula nessa escola. Essa escola era a mesma escola que eu terminei meu ensino médio. E eu dei aula de arte aos adultos. Eram todos adultos, tá? Era um EJA. Não sei se vocês sabem o que é EJA, se tem na cidade, na escola, na cidade de vocês, que é uma formação de jovens e adultos. É o EJA, Educação de Jovens e Adultos e tal. E eu tinha que dar aula na escola pública e eu escolhi exatamente essa escola onde eu fui aluno. Eu fui aluno e voltei como professor estagiário e fui dar a minha aula de arte. No final do ano, eles se formaram. Eu tinha que passar 6 meses dando aula lá. E eles me convidaram. Eu vou pensar nesse caso, viu, Nito? Eles me convidaram para ir para a formatura deles. Tá certo, eu aceitei, né?
Só que no dia da formatura, eu sentei atrás. E aí os alunos vieram até mim e disseram, não, professor, você é professor, você vai sentar lá na mesa dos professores, que era lá na frente, no palco. Aí eu disse, não, mas eu não sou professor, não, eu sou estagiário. Não, mas você foi o nosso professor. Você que deu nossas aulas de arte e tal, eu, tá certo. Aí eu fui lá para frente entregar os diplomas dos alunos, né? E eles iam sortear um presente para os professores. Então, tinha um presente para os professores homens e tinha um presente para as professoras mulheres, porque o presente era diferente dos homens e das mulheres, né? E só tinha um professor homem e tinha três professoras mulheres. Então, só tinha dois presentes para sortear. Se eu não tivesse subido o palco, o professor homem ia ganhar o presente dele tranquilamente, né? Ia ganhar o presente dele tranquilamente, porque não ia ter sorteio, né? Só tinha ele, ele ia ganhar. Mas como agora eu também fui lá para frente, e agora tinha dois professores e só tinha um presente, então tinha que ter um sorteio, né? Entre mim e ele. E eu fui lá para frente, e a gente chamava o nome de um aluno, entregava o diploma, e eu estava lá na frente entregando o diploma aos alunos de ensino médio, dando aula, na aula de História da Arte e tal. Na hora do sorteio, houve o sorteio, e adivinha quem foi que ganhou o sorteio? Eu que não ganho nada, mas só tinha eu e o outro, né? E aí eu ganhei o sorteio. Até hoje eu me arrependo, tenho uma consciência pesada de não ter entregado ao professor lá o sorteio. Eu acho que era para eu ter entregado o prêmio a ele, né? Só que na época, galera, eu estava fazendo faculdade, um liseu danado. Minha filha tinha nascido, minha esposa tinha parado de trabalhar e eu fazia um tempo que estava sem perfume, olha só. E adivinha qual era o presente? Ultimamente eu estava usando só desodorante, porque nem perfume eu estava com dinheiro para comprar perfume. Minha filha pequena, comprando lata de leite, né? E eu estava fazendo 2 ou 3 meses só usando desodorante. Aí eu ganhei um perfume, soltei um perfume essencial da Natura, olha para aí. Vejam mesmo. O cara 3 meses sem comprar um perfume, aí na hora do sorteio, um essencial da Natura. Não tinha como eu dar de presente ao professor, mas até hoje ele olha para mim com o olho meio assim de lado, né? Porque o presente era para ser dele, né? Mas como me convidaram lá para frente, eu subi como professor, participei do sorteio e, para a infelicidade dele, eu ganhei o sorteio, ó. Aí foi complicado, né? Ele não ficou muito feliz, não, mas para mim foi uma honra inesquecível, porque pelo fato de eu ter sentado os professores, para mim foi uma homenagem tanto, assim, uma honra. Teve alunos que perguntaram se eu ia ficar na escola, porque eu não tentava virar professor daquela escola. E aí eu disse que eu não pensava em ser professor de escola, eu queria seguir a carreira de artista, mesmo sabendo que talvez a de professor me desse mais estabilidade, né? Mas eu sou apaixonado pelo pincel, minha vida é pincel, e eu optei por não dar aula, eu optei por trabalhar mais com aula prática mesmo. E agora eu estou aqui, fazendo minhas lives. Eu poderia botar meu currículo aí nas escolas, para ser professor de arte, nas escolas, né? Receber aí um salário de professor. Mas não é o que eu busco para mim.
Eu quero realmente viver de arte, da pintura, do desenho. Eu não gosto de. Vou me chamar de doido, né? Mas é porque é costume mesmo, tá? Eu não gosto de salário. Eu não gosto de estabilidade, tá? Eu acho que eu vivi tanto tempo assim. Tempo vendo meu pai, né, trabalhar para si próprio e tal, embora fosse difícil a vida, mas eu acho melhor assim mesmo ser trabalhar para si. Eu não gosto de emprego, eu não gosto de ter que estar lá naquele dia, naquela hora, naquele momento. Eu fui criado também com pouca disciplina. Eu não sou uma pessoa tão disciplinada com horários, com essas coisas. Eu tenho dificuldade, né, nesse aspecto. Luto para mudar isso, mas não é tão fácil como algumas pessoas acham, porque quando você é criado com disciplina, você tem disciplina de forma natural. Eu não fui criado com disciplina quando eu queria, então. Você leva, termina levando isso na sua vida. E eu tenho essa coisa de. Posso passar até o dia todo pintando, mas não pode ser por obrigação, tem que ser por prazer. Se não for por prazer, não sei se funciona. Comigo, não sei se funciona, não. Eu tenho que colocar sempre um pouco de amor no que eu faço. Mas até aqui tem, como diz minha esposa, né? Até aqui nos ajudou o Senhor. Até aqui nada tem nos faltado. Deus não tem deixado faltar o básico, né? O mais importante. E eu estou sempre aqui na luta. Eu tenho medo, né? Às vezes de, sei lá, de estar errando em algum aspecto. Né? E às vezes está falando demais ou está falando de menos, se sabe, tem muitas coisas que muita insegurança, né? Em algum aspecto ainda. Às vezes eu tenho medo de estar querendo ser dono da verdade, né? De estar querendo aconselhar demais, e às vezes as pessoas não gostam disso. Às vezes eu acho que é melhor. Como a Bíblia diz, né? Fala menos. Às vezes eu tenho medo de estar falando muito, estar me envolvendo demais nas coisas. Mas eu sou uma pessoa que eu estou sempre procurando evoluir, né? Sempre procurando melhorar, não só na arte, mas na vida pessoal também. Ó, quando quiser fazer umas cores mais escuras, é só colocar o vermelho, verde e azul, as três mais escuras. Ó. Vendo aí? Agora eu vou trabalhar um pouco um tronco. Deixa eu mudar de pincel. Eu uso sempre o verde esmeralda, tá? O verde que eu uso é o esmeralda.
Agora eu vou fazer umas cercazinhas por aqui, ó. Verde, ó, azul cobalto, verde e vermelho, tá? Pode colocar também um pouco de amarelo em algumas. Quando quiser escurecer mais, é só colocar, ó, verde, azul e vermelho, para fazer umas madeirinhas mais escuras. Mas não usa preto não, tá? Esquece preto, beleza? Não tem preto aqui em lugar nenhum, nenhum. Se você usar preto aqui, você estraga tudo. Esquece preto. Preto simplesmente não existe quando houver luz. Se há luz, não há preto, tá? Porque o preto, ele é ausência de luz. Então, se há luz na paisagem, é porque não há preto. Preto é a noite, né? A noite, ela é preta. Mas na paisagem não existe preto. Então, não usa preto, tá? Meu amigo Newton, uma vez eu vi um vídeo dele, há alguns anos atrás, né? Ele pintando lá e usando preto. Não usem preto, tá? Nem use branco puro. Esse branco aqui está misturado com outras cores. Eu não sou um pintor paisagista, tá? Eu não sou paisagista, então, claro que minha paisagem não vai ficar no nível de um pintor paisagista, né? Eu não me especializei em paisagem. Minha especialização é figurativa. O meu forte vão ser os pássaros, os tigres, os cavalos, os retratos. Então, o meu forte é figurativo. Pinto paisagem? Sim. Gosto de paisagem? Gosto. Mas não serão meus melhores quadros, tá? Mas aí eu ensino, dou dica e tal. Porque assim, eu fiz curso de paisagem. Eu pintei, eu estudei com um grande professor de paisagem, tá? Um dos melhores que eu conheço, que eu tive o prazer de conhecer. Estudei com ele vários anos, 2 anos, se eu não me engano. E eu tenho aí um conhecimentozinho de paisagem, mas não é minha especialização, tá? Não é o meu quadro-chefe, não é o que eu vou fazer de mais bonito. Mas dá pra o gasto, né? Dá pra ficar legal, mas não é meu carro-chefe não, tá? Agora eu tenho consciência e passo para vocês é a questão da presença do vermelho, né? Aí eu já entendo isso como até seu próprio jeito que Deus pinta a natureza. E você também pode seguir aí esse caminho, tá? Mas não use preto, azul, vermelho e verde.
Agora tem a questão da perspectiva do caminho, né? Trabalho um pouquinho também, um pouco de luz nesse gramado. Trabalho a luz também nesse cercado. Hoje não vai ser possível terminar. O que é que eu vou fazer? Eu vou filmar a conclusão dessa tela e vou postar lá no Facebook. Oh, desculpa, no Facebook não, aqui no YouTube. Ó, mantém aqui a altura e vai só descendo essa parte aqui embaixo. Pronto, eu só fiz aqui uma marcação dos troncos, eu não vou trabalhar ainda os troncos. E deixa eu trabalhar aqui bem rapidinho esse gramado do lado de cá. Eu vou ter que colocar mais tinta aqui. Tem pouca tinta. Então por isso eu vou parar por causa da hora. Mas eu não sei se vocês estão gostando desse quadro. Verde inglês não dá, porque verde inglês tem muito branco, tá? Verde inglês, eu acho que eu faz muito tempo que eu não uso verde inglês, eu não sei nem dizer, não estou nem lembrado direito da cor do verde inglês. Estou nem recordando muito bem. É, mas se puder usar, se ver que dá, fica uma cor bonita, usa, né? Não tem que ficar igual do professor não, tá? O importante é que você faça o quadro ficar bonito, que o seu quadro fique agradável a você e às pessoas que estão lhe acompanhando, mas não tem que ficar igual do outro, né? Não tem, você é você, o outro é o outro. Agora segue alguns conselhos que você vê que é interessante, de algumas coisas que você vê que dá para melhorar, mas não precisa também seguir tudo, não. Beleza? Porque às vezes você nem vai ter os mesmos materiais, né? Às vezes o cara está usando uma cor que você não tem, você não vai conseguir. Aí você faz o que pode, né? O que não pode, deixa para uma... É, eu não uso não. Eu acho que eu sei que é um verde meio chiclete, né? Um verde meio aceso. É, eu prefiro usar os amarelos para clarear mesmo. Beleza? Ainda vou trabalhar um pouquinho essas madeiras aqui. É, pessoal, eu vou dar uma parada por causa do tempo. A aula já está muito longa. Não era minha intenção fazer uma aula tão longa. Mas, como sempre, dá um pouquinho de trabalho, né? Não é uma coisa tão rápida. Eu ainda não sei se eu estava planejando em colocar uma árvore aqui nessa parte para fechar um pouco e jogar uma sombra aqui no caminho. Talvez fosse interessante, né? Ia fechar um pouco aqui, mas ia puxar um pouco a atenção para casa. É, tem alguns animais aqui no pasto do lado de cá. Eu também vou pensar se eu coloco ou não. E seria interessante colocar alguém aí nesse caminho, tá? Eu acho que seria interessante. Não sei se vocês concordam. Às vezes eu não gosto de colocar porque ele chama demais a atenção. Quando você coloca alguém no caminho, termina que essa pessoa chama mais atenção para si.
O Vessier já é legal, tá? Inclusive tem artista que usa o Vessier, né? Não sei se é o Vessi ou Vessier. É um desses dois nomes aí, o correto. Eu nunca realmente descobri se o certo é Vessi ou Vessier. Mas esse verde é muito bom. Embora ele tenha um pouco de vermelho, né, na composição dele. Quando você quer uma cor com menos vermelho, ele não é o mais aconselhável. Mas aqui, como tudo vai ter vermelho, então com certeza ele vai dar aí legal para fazer. Então pode usar o Vessi ou o Vessier, que eu acho que vai dar certo, tá bom? Então, galera, eu quero agradecer a vocês, falar sobre o sorteio. Quem quiser, tiver interessado no sorteio. Ana Maria chegou agora, chegou no final. Mas boa noite, Ana Maria. Dá um abraço aí no meu amigo Miguel. Dizer que a tela vai ser continuada. Quando eu continuar, eu vou filmar para vocês pegarem aí a parte da conclusão. Beleza? Ainda vou trabalhar um pouco aqui nesse fundo aqui para ficar uma coisa mais bonita, mais natural. Eu agradeço por tudo, pela conversa de hoje. Eu adoro estar aqui com vocês, amo de coração. E obrigado por me ouvirem. Eu não sou dono da verdade, tá? Vocês que têm que descobrir a verdade de vocês. A verdade é uma coisa muito pessoal, né? Tem pessoas que dizem, ah, não, mas a verdade só é uma. É só uma para uma pessoa. Mas talvez a sua verdade não sirva para o outro. Beleza? A sua verdade não seja a verdade do outro. Ela é uma para você. Mas talvez a sua certeza e a sua verdade só sirva para você. Então, galera, eu agradeço por tudo. Fiquem com Deus. Quem quiser participar do sorteio, está aberto o sorteio. Quem quiser também adquirir alguma tela, quem quiser fazer algum curso. Meu amigo Miguel, nunca vou esquecer de você, meu amigo. Você é meu amigão, viu? Gosto muito de você. Mesmo que eu esqueça seu nome alguma vez aqui, Miguel, mas não é porque eu não gosto de você, não. Porque às vezes eu estou distraído e esqueço. Mas essa tela, ela mede 60 por 80. Uma tela grande, ó. Ok? Então, quem também quiser adquirir essa tela, ela vai ficar disponível para venda a partir da próxima semana. Ela já vai estar disponível. A gente pode negociar preço, tá? Então, se eu quero aquela tela, eu gostei, eu acompanhei a evolução dela e tal. E ela está disponível. Beleza? Não tem dono. Olha aí como ela está ficando bonita. Vai. Eu não sei se eu ainda coloco uma árvore aqui. Eu estou pensando. Eu vou pensar aí na questão da composição. Se for uma árvore, ela vai ficar um pouco aqui mais para dentro. Eu teria que ver também o tamanho que ela ia ficar, né? Eu também vou trabalhar um pouco mais de perspectiva na cor. Essa tela mede 60 por 80, tá? Essa foi a nossa live de hoje. Fiquem todos com Deus. E até a nossa próxima aula, que é quarta-feira. Quarta-feira, 18h30. Vamos começar a pintar Recife e Olinda. Casario, não percam. Pessoal que gosta de casario, coloca aí na agenda, na quarta-feira, 18h30. Meu amigo Alberto, seja bem-vindo. Chegou no final, mas é bem-vindo, tá? Então, semana que vem, casario, Recife e Olinda, começando com a tela em branco, começando do começo, beleza? Tchau para vocês, um bom domingo. E uma boa semana, fiquem todos com Deus e até a nossa próxima live quarta-feira, tá bom? Tchau, pessoal, fiquem com Deus. Tchau, Deus abençoe vocês. Tchau.